cunhado do mal. Vocês lembram da história de um homem que ficou revoltado depois que a cunhada aconselhou a esposa a acabar com o relacionamento? Lembram dessa história? Pois ele finalmente acabou preso. E por que que a mulher aconselhou que acabasse com o relacionamento? Porque ele era um baita de um covarde. Batia, ameaçava. Era do balacobaco. Olha só. Foram 2 meses de buscas até que finalmente a polícia conseguiu prender Christian Lucas. Ele estava escondido em São José, Santa Catarina. Lucas foi acusado de atirar na cunhada, Tatiane de Oliveira, e no namorado dela, Lucas Gabriel. O crime aconteceu na cidade industrial de Curitiba. Foi motivado porque Tatiane aconselhou sua irmã a se separar de Christian, homem violento e infiel. A intenção dele era matar os dois, isso a gente não tem dúvida. Foram vários disparos de arma de fogo. No dia 12 de setembro, Christian invadiu a casa da família. Com um capuz no rosto, ele pegou todos de surpresa e abriu fogo na direção da família, deixando Tatiane e Lucas gravemente feridos. Parou o carro na frente da minha casa e entraram e atiraram no casal. Eu escutei um monte de tiro e daí eu desci correndo e eu vi o cara. Daí ele saiu correndo e quando entrei no quarto, minha mãe estava jogada com meu padrasto lá. Hoje, Tatiane e Lucas carregam sequelas. Antes do crime, Christian chegou a enviar mensagens para Tatiane, fazendo ameaças. Em uma das ameaças, Christian, é claro, diz: cuidado com as suas palavras, pois sua boca te levará 7 palmos. Quando você perceber, será tarde demais. Christian cumpriu as ameaças, disparou 6 tiros contra Tatiane. Tiros que acertaram o braço, pâncreas e útero. Ela só não morreu por milagre. Aí já fui na direção do meu esposo, já deu a coronhada nele. Aí foi na hora que eu levantei, empurrei o meu cunhado e falei que não era pra bater nele, né? E nisso ele foi, me empurrou e eu caí por cima do meu esposo, né? Aí sentei do lado e ele já começou a atirar. Ainda no hospital, os policiais aqui da DHPP ouviram Tatiane. Ela confirmou que o cunhado era o responsável pelos disparos. Os policiais, então, foram atrás de Christian. A informação é que depois do atentado, ele fugiu para Manaus, mas não ficou muito tempo no norte do país. Resolveu retornar para Santa Catarina, onde foi localizado e preso. E daí, com o apoio do DEIC, lá de Santa Catarina, passamos todas as informações que tínhamos e identificaram ele com o mesmo carro que ele utilizou aí na tentativa de homicídio. Começaram a monitorar esse veículo, começaram a seguir o veículo, até que identificaram lá o local onde ele estava morando, uma kitnet, e efetuaram a prisão. Ao ser encontrado, Christian não esboçou reação. Deverá ser conduzido nas próximas horas aqui para Curitiba, onde será julgado pelo crime. Com ele preso, a família fica mais segura. Além do bárbaro crime que foi praticado, ele continuou após o crime, mesmo à distância, fazendo ameaças para a vítima. De certo modo aí dizendo que não tinha receio da polícia, não tinha aí receio da justiça, porque estava de um certo modo aí zombando das autoridades, continuando ameaçando a vítima por mensagens, ou seja, um rapaz aí que merecia uma resposta à altura e teve a resposta à altura. Na hora das ameaças, é um leão, é um tigre, sabe? É o rei da selva. Na hora que pega, você vê ali, é um gatinho inofensivo, não é? Tinha gravações de ameaças, cara, não é gente boa, não. Mas pensa no...